Galera, vocês estão aqui? Fala, galera! Eu sou o amigão da vizinhança, o Homem-Aranha! Eu sou Peter Parker e eu preciso esconder minha identidade pra explicar. Já viram meus filmes do Homem-Aranha? Sim, é muito legal meus filmes. Eu só vim mostrar eu. Olha que lindo! Olha que lindo! Que lindo sou eu! Tá, pessoal! Tchau! Tanto mais casório, nada ainda. E tem o pico quando o xixi é tudo inchado. E é claro, Chaves.